Na Bíblia, Eva foi a primeira mulher da história e, junto de Adão, deu origem a toda a humanidade. Na ciência, esse mesmo nome é utilizado há 4 décadas para descrever um fenômeno que está escrito no material genético que carregamos dentro das nossas células. Mas, ao contrário do mito bíblico, a Eva científica, ou Eva mitocondrial para ser mais exato, é a ancestral comum mais recente de toda a humanidade. Mas quem foi a Eva mitocondrial e o que ela revela sobre o passado? Neste vídeo vou te explicar o que a ciência sabe sobre essa ancestral minha, sua e de todos nós. Ah, e já adianto uma coisa, a Eva mitocondrial não foi a primeira mulher da história ou sequer a única de seu tempo, mas por uma série de fatores, um pedacinho do DNA dela aparece em todas as gerações de seres humanos que vieram dali em diante até os dias de hoje. Bom, para a gente entender essa história, precisamos antes conhecer os detalhes sobre uma estrutura bem peculiar do nosso corpo, a mitocôndria. Essa organela está no interior de todas as nossas células e é responsável por converter o açúcar obtido dos alimentos em moléculas de ATP, uma espécie de moeda comum de energia que nosso corpo utiliza para funcionar. E essas mitocôndrias têm uma característica única: elas carregam um DNA próprio. Recapitulando, o nosso genoma, constituído de 20 mil genes diferentes e responsável por determinar boa parte de nossas características e propensões a doenças, fica guardado no núcleo da célula. A mitocôndria, que está no interior da célula, mas fora do núcleo, tem 37 genes para chamar de seus. Eles são conhecidos pelos cientistas como DNA mitocondrial. E é aí que a história fica ainda mais curiosa. Nós herdamos esse DNA mitocondrial exclusivamente das nossas mães. Na fecundação, quando o óvulo e o espermatozoide se encontram, as mitocôndrias do gameta masculino se perdem pelo caminho na hora em que as duas células se fundem. Com isso, o embrião é sempre formado apenas pelas mitocôndrias de origem materna. Essa informação permite estabelecer que existem linhagens ininterruptas formadas só por mulheres ao longo de diversas gerações e milhares de anos, que estão conectadas justamente pelo DNA mitocondrial. Afinal, toda filha tem uma mãe, mas nem toda mãe tem uma filha. Se a mulher não gerar descendentes ou tiver apenas bebês do sexo masculino, o DNA mitocondrial dela não será passado adiante para os eventuais netos. Ou seja, por meio desse trecho genético, nós conseguiríamos saber quem é a mãe, da mãe, da mãe e assim sucessivamente, como me explicou a bióloga Gabriela Sibis, professora da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Nos últimos tempos, os avanços no conhecimento sobre a genética e nas tecnologias de sequenciamento e processamento dos genes permitiram que os cientistas reconstituíssem as origens do DNA mitocondrial. A bióloga Bibiana Fan, do Hospital de Clínicas de Porto Alegre, me contou que os primeiros trabalhos sobre a ancestral comum mais recente de todos nós foram publicados a partir dos anos 80. Nessa mesma época, surgiram as primeiras reportagens que usaram o termo Eva mitocondrial. O nome pegou e é usado até hoje, apesar das confusões com o conceito bíblico. A geneticista Tabata Onemeyer, do Instituto de Biociências da Universidade de São Paulo, me disse que o uso do nome próprio Eva neste contexto foi uma espécie de licença poética, mas a ideia está completamente baseada em evidências científicas e nada tem a ver com a Bíblia. Mas como os cientistas conseguiram restaurar essa história? Basicamente, eles fizeram uma conta reversa. Eles sequenciaram o DNA mitocondrial de diversos indivíduos ao redor do mundo e, com a ajuda de computadores, compararam as informações e mutações encontradas neste material. Os pesquisadores aprenderam a estimar o tempo que demora para essas mutações genéticas aparecerem ao longo das gerações. Isso permitiu que eles calibrassem o relógio molecular e compreendessem quanto tempo demorava para que as mutações observadas no DNA mitocondrial acontecessem na prática. A partir disso, foi possível calcular que a Eva mitocondrial, essa ancestral comum mais recente, teria vivido entre 150 e 200 mil anos atrás, no sul da África, na região que conhecemos hoje como Zimbábue e Botswana. Ela forma o tronco original dessa enorme árvore genética. Indivíduos que carregam esse DNA mitocondrial são classificados em alguns artigos como L ou L0. Dali em diante, o DNA mitocondrial das gerações seguintes sofreu mutações aos poucos. E com isso surgiram as ramificações, ou haplogrupos, no jargão científico.
Por exemplo, em outras partes da África são encontrados com frequência os haplogrupos L1, L2, L3. Conforme novas gerações migraram em direção a outros continentes, mais mutações nesses genes apareceram. Em partes do Oriente Médio e da Europa, predominam os ramos H, V e R, entre outros. Já nas Américas, os grupos B e C. C e D são frequentemente observados. Isso tudo significa que o DNA mitocondrial não ajuda apenas a desvendar de onde viemos, mas também permite restaurar o caminho de nossas antepassadas pelo mundo ao longo de centenas de milhares de anos. Aí vale reforçar, a Eva mitocondrial não foi a primeira mulher da história. Existiram diversas outras gerações anteriores, como a mãe, as avós e as bisavós dela. E ao longo de milhões e milhões de anos de evolução, antepassados de outras espécies a partir das quais o Homo sapiens evoluiu. A Eva mitocondrial também não era única de seu tempo, muito provavelmente existiam outras mulheres que habitavam o mesmo local. A questão é que, com o avanço de séculos e milênios, esses outros DNAs mitocondriais ficaram pelo caminho. Isso ocorreu porque, em determinadas gerações, mulheres com genes distintos não geraram descendentes, ou só tiveram filhos do sexo masculino, o que interrompeu a transmissão do material genético delas adiante. Bom, com isso eu fico por aqui, espero que você tenha gostado do vídeo. Não se esqueça de seguir o canal Eu Amo a História no YouTube e nas redes sociais para ficar por dentro de tudo que a gente publica. Um abraço e até a próxima!